um videozinho do Jefferson da Bandit. Aceleradinha básica aí, né? Não pode faltar. Tamo com a rapaziada aí. Tamo indo ali em Maripá. Vai ter um arrancadão aí. Vamos ver se a gente consegue filmar alguma coisa pra vocês aí, entendeu? Se não, vai ser só o rolezinho mesmo. Vamos ver se a pesadinha tá ali. No último vídeo ele reclamou que eu parei de filmar. Vamos ver se ele vai estar ali. Olha esse Red Bull aí, que louco. Uma pesadinha. É isso aí, rapaziada. Acompanha o rolê com nós aí. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Rapaziada, chegamos aqui em Maripá. Você tá tendo arrancadão aí mesmo? Acho que é pra ter, né? Vai ter. Tem, né? Daqui a pouco, 111, melhor dizendo, equipe Popeye. Já vai posicionando a química.
pandeiro, cavaquinho, devagarinho, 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 devagarinho. Se não vinha com uma mão de juiz. A carta vira até o chão. Até o passado nada não conseguiu se acreditar. Rapaziada, encerrando mais um vídeo aqui. Espero que tenham curtido as imagens aí. Tentamos trazer o melhor pra vocês aí, rapaziada. Certo? Estamos vazando pra casa agora. Tempinho tá meio estranho aí. Mas deixa seu like aí, compartilha, se inscreve no canal que não foi inscrito. Certo, família? Valeu!